O acidente envolveu um Fusca, um Vectra e um Classic na noite deste domingo. Os veículos trafegavam pela Avenida Natalino Faust, no trecho entre o trevo do Mini Iguaçu e a entrada do bairro Padre Ourico. Segundo o motorista do Fusca, seu veículo foi atingido inicialmente pelo Classic, que ainda bateu de frente com o Vectra. Eu vinha subindo aqui na mão, né? Eu só escutei a pancada e acabei vindo aqui do outro lado da pista. Chegou a ver os carros em que posição que estavam? Eu tava subindo, mas um carro atrás dele e um carro descendo, e o carro batendo em mim acabou se envolvendo no segundo carro atrás dele. Então o primeiro veículo atingido foi o seu. Foi eu. O qual deles que bateu no teu? Deu para perceber? Esse carro, não sei que carro que é esse ali. Esse que está atravessado? É, É um Corsa. Corsa clássica também. Você estava sozinho no veículo? Sozinho, sozinho. A colisão deixou o trânsito na avenida interrompido e um saldo de 4 vítimas feridas, todas encaminhadas ao hospital pelo Corpo de Bombeiros e SAMU.